Da atenção de vocês. A gente vai fazer a entrada da Lohana agora, então eu peço a atenção de todo mundo. Por favor, que vocês curtam muito a festa. Vamos ter lindas homenagens, então, atenção. Thank you.
todos sabem, essa festa ela é muito mais que uma festa. Ela é um sonho, ela foi planejada por muitos anos. E essa noite ela é muito especial para toda a nossa família. Então, todos vocês que estão aqui foram escolhidos para participar desse momento lindo que representa para a gente. A Lohana, ela é muito mais que especial. Especial não pelo que vocês veem, mas pela pessoa que ela é, pela garota que ela é. Então, espero que vocês curtam muito essa noite, porque vocês foram escolhidos para participar desse sonho junto com a gente. Muito obrigada pela presença de cada um e curtam muito a festa. A gente vai ter uma homenagem agora, feita pelo Rogério, que foi um vídeo em homenagem à história dela, tudo que a Lohana já passou, como vocês sabem, desde criancinha, desde todo mundo que está aqui, desde o Juquinha, quem acompanhou ela, aos amigos que conhecem e todos os nossos familiares. Curtam esse momento.
dele. A Deus pedirei que me guie sempre e que proteja todos os seus momentos e lhe conceda muitas alegrias ao longo da sua vida. Amo você. Você hoje deseja tudo o que tem, um aniversário maravilhoso e cheio de boas surpresas. Toda a saúde, toda a felicidade, todo o sucesso que eu tenho na vida. E que, só para que tu saiba que eu sempre estou aqui, mesmo com as diferenças, eu vou sempre te proteger e te amar eternamente, porque é isso que a gente faz. Então, eu quero te dizer tudo que tem de melhor, porque esse dia eu consegui marcar na tua vida. Parabéns. Thank you.
Então, o programa agora é o Voz Orgânico da Família. Tá? É, agradecer a presença de todos, em nome da família Araújo. Não tem um texto pronto, porque não foi preciso. Né? Você apareceu nas nossas vidas e transformou cada uma. Você é um presente para todos nós. Falar de você não é tão fácil. Estar aqui na sua frente, nem assim, todos os dias a gente se vê, todos os dias a gente está junto, mas hoje é mais do que especial. Eu sou realizado para você e todos nós. Estamos muito felizes em fazer parte da sua vida. E não só hoje, mas todos os dias. Saiba que te amamos muito, tá? E a roupa que eu ia vestir está ali para o destino, viu? Obrigado por você, meu Deus. Você é minha filha.
E eu te amo muito. Obrigada por você existir em nossas vidas. Never run.